E salve, meus queridos amigos, tudo joinha com vocês? Hoje estamos de volta trazendo nossa gameplay de Crysis 2. E hoje estaremos fazendo de uma forma diferente, sempre com novidades e inovações. Eu descobri agora, cara, o renderizador da NVIDIA Experience, uma coisa que já existe há anos, eu não sabia. Para mim, o NVIDIA Experience só fazia otimização de jogos. Eu descobri que ele tem um gravadorzinho, veio junto com essa placa de vídeo minha que instalou aqui. Agora que eu fui dar conta, olha como é que eu sou também meio desligado. Eu descobri que esse renderizador é muito melhor do que o OBS Studio, porque ele é voltado à galera que grava mesmo gameplay mesmo, não como o OBS Studio, que também serve para vlog e outras coisas, entendeu? Já esse da NVIDIA é voltado para a galera gamer. Então hoje vamos ver se a gente não perde mais nenhuma taxa de FPS. Porque eu tenho percebido que com o OBS Studio eu estou jogando, gravo gameplay. Mas depois quando eu vou me dar conta, o jogo perde um pouco a qualidade quando vai para o YouTube. Ainda mais que o YouTube normalmente já tira um pouco a qualidade do vídeo quando ele é enviado, entendeu? Então a gente vai estar aqui dando nossa continuidade no nosso gameplay, nossa história aqui do Crysis, hoje usando um novo método aqui. Vamos ver se dá certo. E se você curte FPS aí e curte jogos assim de ação, te acompanha, tá acompanhando a saga, te convido a estar acompanhando a saga e vem contigo e chega de lero lero. Vamos ao gameplay. É aqui que nós paramos da última vez. Bom, ainda não apareceu nenhum ponto azul no mapa ainda. Será que dá pra quebrar aqui? Tá chegando, né? Não quebra. Mentira, né, cara? O vidro fica todo estilhaçado, mas não quebra. É a prova de bala, então. Eu fiz esse teste aí com esse renderizador ontem, cara. Foi até no jogo Bright Memory, que eu também tô fazendo a saga dele aqui no canal até. E deu super certo. Não sei se eu pego essa arma. O que nós temos? Vou ver uma pistola ali, ó. A pistola vai ficar. É uma arma boa. Cara, tem que pular lá pro outro lado, mano. Não? Quase que eu vou direto. Medo de cair. Se cair ali, eu sei que morre, cara. Olha aquela nave alienígena lá, lá. Fazendo estardalhaço, cara. Não, não é nem aquela nave. Ele já é tipo um helicóptero, né? Mas tem que haver com eles. É veículo deles. Veículo de combate dos aliens aí. Agora eu tenho que descer por aqui, se eu não estou enganado. Tem muito cuidado nessas descidas aí. Ativei até a proteção ali quando sofreu uma alta taxa de queda, de dano ali na queda. Será que já vai ter alguém embaixo? Ver se pra aqui eu encontro alguma coisa, né? Um armamento, algo assim. Mas ele só tá ali de enfeite mesmo. Agora, eu não testei ainda a live stream nesse hardware aí, entendeu? Eu acredito que live stream também dê agora pra gente fazer também. A gente já tá muito tempo sem fazer live stream, né? Enquanto eles se degradinham, eu vou mandando eles pro espaço. Opa, já veio um tanque ali ajudar, né? Eles ficam desnorteados lá, eles não sabem se me enfrentam lá ou se me enfrentam. Opa, tem um aqui, tá? Dois? Ih, rapaz, vai dar ruim, vai acabar agora minha estamina. Ah, droga. Ele morreu na hora, mano. Mas um pouco ali ele conseguia me dar o golpe de misericórdia.
Um ficar invisível, que eu sei que tem mais. Tem que quebrar esse carro. O cara não quer explodir, cara. Então o tiro vai no mesmo. Ah, agora que o carro explode. Eles são ligeiros, cara. Entendeu? Ó, o Zalin tá jogando sério, mano. Gameplay já começa aí, já com grande dose de adrenalina. Vamos recarregar nossas armas. Pra gente ser feliz aqui, já logo no início do jogo. Tem um rocket launch ali, mas não vou pegar não. A não ser que tem um tanque. Ah, tem um tanque ali, vou ter que pegar. Não tem jeito. Senão vou ter dor de cabeça aí, ó. Escutando um som aí de aliens aí, viu? Não é. Eita aí mesmo. Já tem outro ali, ó. Ele fica desnorteado, ele não sabe se me ataca ou se ataca o tanque lá. Aí ele perdeu outro dia. Tem um soldadinho ali também, ó. Eu tô ficando igual o Doom, cara. Tá tudo e todos contra mim. Mas aliens, não, né? Então vamos de novo. Ih, que isso, cara? Aqui do meu lado, rapaz. Ih, mano. Lascou tudo. Caraca, cara. Também estão vendendo o cara derrota, né? Tô custando a morrer pra caramba, mano. É melhor ir com calibre grande mesmo. Que esquentação de cabeça. Apesar que eu vou ter que dar uma recarregada aqui, né? Ih, acabou. Acabou a recarga. Acabou a recarga, mano. Lascou, é beretinha mesmo. Ué, tem calibre aqui também, né? Tomando trabalho do caramba, mano. Me dando dor de cabeça aí, ó. Ficar invisível, tá vindo talentinho pegar arma. Aí. Aí tem snipe aí, ó. Aí o tanque vai começar a mandar disparo. Mas eu já tô tranquilo, tô aqui atrás mesmo. Que isso, cara? Tinha um ali. Dava nem pra ver ele, cara. Esse lança-mísseis que eu sei que tem um. Tem um tanque parado ali, ó. Pra poder abrir caminho, mano. Agora a coisa é séria. Walking Dead. Já apareceu mais. Aí. Foi só falar, apareceu mais uma turma aí. Tá ali na esquina ele. Olha lá. Eu quebrei o tijolo pra depois atingir ele. A maneira desse jogo é isso, cara. Algumas partes do cenário dá pra destruir, cara. Jogo muito avançado pra época dele, né, o Crysis. Jogo muito avançadinho. See if you can get through one of the buildings. Agora aqui pra direita. Por dentro, né? É por dentro.
chefão que recarrega minha estamina pro próximo combate. Ó. Cara, mas se eu sair aqui... É isso mesmo pra sair. O negócio tá ali na frente ainda. It's all changed. Place is crawling with cell uniforms. They've got some kind of executive lockdown going on. I'll need some help. Que ele morreu, que ele tava com lança-míssil ali na mão ali. Ele ia causar um grande problema aquele cara ali. Tem um armamento aqui à minha disposição. Tem um munição com lança-míssil ali. Não atingi ninguém, impressionante. Já fui visto. Cara, tá com 30 ali, cara. Mano. Ah, já descartou o lança-míssil? Aí, garoto. Tem mais uma bala? Tem. Olha a musiquinha de drama de suspense. Eu lembro, cara, que tava um lança-míssil ali na esquina ali, ó. Agora acabou mesmo. Agora é o famoso mano a mano agora. Ah, podia deixar eu recarregar o lança-míssil, né? É, mas não quer deixar, então. A gente vai na raça mesmo. Só na tática, cara. Não é nem pra partir pra dentro. Opa! Tá indo bem ali em cima. Vamos recarregar isso. Ó, tem esse calibre aqui também, cara. Tô dando mole. A sensibilidade do mouse não tá alta, hein? A mira tá fugindo mesmo assim, cara. Olha o tanto que tem no mato ainda, né? Tem bem uns 5 ali embaixo ali. Fora os que ainda vão surgir ainda. Como é que eles não estão jogando granada? Sei como. Eu lembro que eu tinha granada. Cadê minha granada? É, não tem granada não. Cara, não sei se eu desço. Ah, vou descer, mano. Eu já fui visto. Corre que eu vou granada ali. Olha a hora, mano. Dá um susto neles, né? Quê? Ah, tô pensando que é munição. Precisando de amonite. Ah, tem munição ali. Mas temos companhia também, né? Aqui
Estão tudo querendo fazer uma tática de me atacar pelas costas, cara. Eu não vou querer cair nessa de bobeira. Vou cair mesmo. Opa, recarga. Cadê vocês, gente? Caraca, os caras estão muito bem escondidos, mano. Eu sou muito medroso. Vejo ninguém. Impressionante. Então só pode estar aqui de cima, cara. Não é possível. Não tem outra explicação. Um tá indo pra esquina ali, ó. Abaixa, pô. Parece que um tá indo pra esquina. Vou ser visto agora. Cara, eles estão aonde, gente? Como tô vendo, vou ir por cima então, cara. Aí está ali, ó. Me vê. Aí um ali. Peguei um pacote também nele ali. E arma de alto calibre, hein? É 12. Ele tá vindo pra cima? Ô, maravilha. Nem queria. Nem a colher de chá demais, pô. Ó, tem outro ainda com calibre grande, hein? Calibre 12. Começar a desnortear eles também, começar a mudar minhas posições também. Opa! Acho que tu tá sozinho, bicho. Ainda bem, mano. Os caras estão jogando muito sério. Checkpoint. Maravilha. Eu acho que eu tenho que quebrar isso aí, né não? Desse tiro aí de raios aí, ó. E vem granada aí, mano. Ah, que hora pra recarregar, cara. Ops, tá onde? E é tiro de 12, hein? Bem ali, ó. Carregou, mano. Ó, só toma esse tiro aí. Cadê você? Cara, eles estão mudando a posição, mano. Eles mandam um skill e depois correm. Eles estão mudando a posição toda hora. Opa! Próximo. Cara, eu saco muito, mano. Muito tiro aqui. A outra acabou, essa arma aqui acabou. Tem que encontrar, cara. Encontrar munição pra ela. Aqui deveria ter, né? Não tem. Só tem da beretinha mesmo, pelo que eu tô vendo. E no mapa não tá mostrando onde tem munição. Olha, eu já fui visto. Ah, vai ser interessante eu matar eles pra poder pegar a arma deles, né? Melhorou, né?
atirou pra caramba, atirou muito e não acertou mais. Isso aí. Headshot. Isso quando é bom fazer uma graça mesmo. Não, ali não é munição não. Aqui é. Tem um rocket launch ainda. Provavelmente eu vou precisar. Opa! Cara, de onde tá vindo isso? Ah, ali, ó. Então. Tá na hora de usar esse brinquedinho. Mais alguém? Sendo vindo nas minhas costas, mas ele só aparece quando eu ando pra frente. Opa! Eu já peguei o macetinho de equipar a armadura na hora, velho. Ih, tiro de 12, rapaz. Fica atento aí. Ih, ó, o esquadrão que tem aí fora aí. Cercado, mano. Eles não vão querer vir até aqui. Me vira porque eu mexi na caixa. Droga. Vai. Olha aí, tá com uma arma sinistra, cara. Cara, eu juro que eu tinha visto uma munição. Uma munição ali, cara. Atingi ele ainda. É, tem que ficar eliminando esses caras aí. Não adianta ter pressa de correr, não, que o bagulho fica doido. E é na tática. Cara, tem um no mapa ali. Como é que eu não tô vendo ele, gente? Aí ele ali, mano. Campeirão, né, mole? Safado, rapaz. Acá tem mais um painel a ser destruído aí. Opa, munição. Oh, maravilha. Olha essa minha aí. É a mesma, praticamente. Caraca, tem uma porta de gritaria, cara. Ah, tudo bem aqui. O que, é que nós temos aqui? Cadê você? Ah, você aí. Muito chegar dessa arma aqui não, cara. Mas é o que nós temos, né? Mesmo ela tendo esse infra vermelho aí, eu não sou chegar dela. Daqui é melhor. Caraca, tu tava ali, cara. Como é que eu não te vi? Tô pegando ruim aqui, hein? Minha energia como é que já tá já? No dungeon já. Vou ter que sair daqui, cara. Não tem jeito. Já era. Caraca! Eu fui pra cima deles, cara, sem ver, mano. Caraca, vocês
forma de choque aí tá me dando um prejuízo danado, cara. Eu consegui. Ah, ele não morreu, cara. Estão com a resistência muito alta, cara. Carregando a estamina. Olha lá, mano. Pós isso? Tá doido. Tá certo, só dei tiro ali no peito dele, mas pô. Essas armas aqui são muito possantes pra. O cara tá aguentando esse tronco todo. Bom, falta um ponto azul ali no mapa, né? Do jeito tá pra cá, ó. A gente vai ter que dobrar a esquina ali pra achar isso. E com certeza eu vou ter companhia também. Provavelmente. Chamar atenção que chame logo, ó. Consegui chamar mesmo. Tá ali dentro. De 12 ainda. Tomar tiro nas costas agora. Bomba. O negócio ficou sério, agora. Vou atingir ele. Deitou. O jogo tá lá do um. Agora tá todo mundo vindo na minha direção agora. Os caras estão me caçando mesmo. Parece que aqui é o último que falta. Ó, eu não tô vendo eles no mapa, então, mano. Aí, tá vendo? Essa aqui é sacanagem. Não tinha ninguém no mapa, aí aparece assim de repente. É melhor até matar primeiro. Melhor. Nem ali ele tá. Tava assim, morreu lá. Vou pegar aqui umas amunições. Cara, eu não gosto de 12, mano. Isso daqui até abre uma exceção. Check-in. Tá bom, deu check-in. Check-in, fui tranquilo. Cadê o mapa? Ponto azul ali, ó. Parece uma ponto 30 pelo barulho. Olha, um 30 nada, isso é uma. Isso é um lança-míssil mesmo, cara. Sim, sim. Escuta só. Ah, corre muito, cara. Que isso? Eu sou um mestre na fuga, cara. Acho que eu vou precisar de um lança-míssil aí, cara. Ah, ainda bem que eu tenho mais um aqui, ó. Pô, não. Ih, tem nada. Até acabou. Sai daí, sai daí. Caraca, o boneco ficou parado ali, cara. Que maluco. Olha.
estão só com arma de calibre alto, cara. Os filhos tem que ter dado um dano neles ali, mano. Cara, eu tenho que arrumar armas, cara. Senão vai ficar difícil. Cadê a mira, gente? Não guarda essa arma pra disso, cara. Eu só não tenho uma sensibilidade boa, entendeu? Isso aqui é pra quem é bem preciso mesmo, que não é meu caso. Eu vou ter que voltar e pegar. Sei que pra cá tinha armamento e no mapa deveria aparecer, cara. Apesar de ponto 30 ali. Caraca, aqui não tem armamento, eu jurava que tinha, cara. Que isso? Aqui um armamento. Pô, isso aqui é bem melhor, cara. Bem melhor do que aquela arma que eu tava. Mas ainda não é um lançador de míssil. Olha o tanto no mapa ali, olha a aglomeração que tá se formando. Vou tentar com uma granada jogar geral pro alto. Ah, pelo amor de Deus, cara. O negócio ficou sério, cara. O negócio ficou seríssimo. Opa! Aí a colher de chá, uma colherzinha de chá deu uma diminuída, né? Aí, o problema é aquela ponto 30 ali, cara, no veículo de combate. Nossa, missa aqui dentro não, cara, não é possível. Pô, deveria ter, mano. Acabar com essa saga desses caras aí, mano. Ah, pelo menos uma granadinha já é alguma coisa. Cara aí. Acho que eu arrepentei que tava ali atrás da pilastra ali. E o tanque por enquanto não é problema, né? Eles estão numa locadinha ali, ó. Estão atrás daquela mureta ali, não quer sair dali, cara. Estão perando pra caralho. E granada, mano. Lascou tudo, lascou. Deu as costas. Deu as costas aí. Aí eu caio pra dentro.
Às vezes eu confundo aquele ponto branco ali com um ponto amarelo, que é o do meu personagem. Era aqui, ó. Aqui, aqui. Nada aí, né? Ah, o boneco não quer correr, eu queria matar esse monstrinho ainda. Vai ser vivo? Não vai adiantar não. Ah, ele fugiu mesmo. E agora eles vão usar também o... Vão usar o efeito predador agora. Que é a tecnologia dele dos aliens. Capítulo concluído, né? We've got to get you into that crate, scan the suit's deep layers, and find out just what that purpose was. É, episódio concluído. Mais um pra conta. Homem Morto, Wall Street, Distrito Financeiro. Esse vai ficar para o próximo episódio. Obrigado por ter acompanhado o vídeo aqui, até aqui. Até a próxima, meus amigos. Fui.